Gente, é fogo! Nossos companheiros estão no meio do mato, correndo risco de vida! Olha o tanto de fumaça, olha o tanto de fogo! Pelo amor de Deus! Os bombeiros estão aqui, não querem apagar, não ajuda a gente a apagar, pelo amor de Deus! Esse vídeo foi feito pela PM, que conseguiu gravar um dos MST fazendo rabo de fogo com um cavalo para colocar fogo no pasto. Pessoal, hoje dia 13 de agosto de 2020, aqui na Fazenda Ariadnópolis, município de Campo do Meio, onde está acontecendo uma reintegração de posse legítima com apoio dos oficiais de justiça da comarca de Campos Gerais, da Polícia Militar de Minas Gerais e do Corpo de Bombeiro e da Polícia Ambiental de Alfenas. Olha aqui para vocês verem, ó. Olha o que os invasores do MST cometeram, olha o crime. Se não bastasse fazer a destruição de toda a colônia da fazenda, com destruição do patrimônio privado, cadê o direito de propriedade? Olha aí para você ver, furtando e destruindo a casa, ainda cometem a barbárie de colocar fogo em toda a área. Olha lá o pessoal do Corpo de Bombeiro trabalhando, o fogo aí já queimou boa parte, agora já está subindo ali para a Mata Atlântica, uma área de preservação, uma área de Mata Atlântica preservada por mais de 100 anos pela empresa. E agora sofre com a atrocidade aí na mão do pessoal do MST. Olha a situação que ficou tudo isso, ó. Eles que falam em cultivo agroecológico, em cultivo, né? Falam em fazer produtos orgânicos. Essa é a conscientização ambiental. Olha aqui, deputado federal Rogério Correia. O senhor que é grande defensor desse pessoal, né? Que tem eles como seus pupilos. Inclusive tem um dos líderes como seu assessor de gabinete. Olha aqui, ó. Olha o crime que eles cometeram.